Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Hoje eu quero te mostrar um apartamento lindo, maravilhoso, dois dormitórios, mobiliado, decorado, duas suítes, 120 metros quadrados. Acabei de entrar nele aqui, você viu que tem um painel aqui, gente, ó, verde, olha que lindo isso aqui. De noite, esse apartamento, meu caro, vai ficar lindo demais. Olha só, acabei de entrar aqui, aqui à minha direita é o lavabo, todo em quartzo branco, uma torneira monocomando, linda. E a torneira sai água também, gente, viu? Um painel aqui de LED com espelho, olha que lindo. Gente, o apartamento tá à venda, tem uma condição bem facilzinho para você estar comprando. Ele estuda imóvel de menor valor. Gente, aqui é a nossa sala, cozinha e sacada integrada, tudo junto. Quem tá aqui na cozinha tá falando com quem tá na mesa de jantar, com quem tá olhando TV, quem tá na sacada, com quem tá na churrasqueira. O apartamento é todo integrado, gente, é lindo demais. Olha essas cores claras. Gente, aqui ó, nossa cozinha. Aqui nosso micro-ondas, já vem com exaustor, nosso fogão aqui, forno ali embaixo, prontinho, todo de quartzo branco. Olha esse detalhe de mármore aqui atrás, meu caro. Lindo demais esse apartamento. Torneira monocomando de água quente, gás central, o apartamento tem. Olha aqui, ó, te mostrar, ó, os armários, gaveta, muito espaçosa. Aqui também, ó, sei que você tá curioso pra ver, ó, aqui bastante espaço. Aqui do outro lado também temos, ó, vamos abrir aqui, ó, bastante espaço, você tá guardando coisas aqui, ó, da cozinha. Aqui mais gaveta, gente, ó, mais gaveta aqui. Já pensou, meu cara? Aqui o botãozinho de LED, ó, vamos até, tá ligado já. Vamos até fazer uma simulação aqui, tá? Você tá cozinhando aqui, tá fazendo sua comida, beleza. Aí lavou aquela panela e tal, né, botou aqui, lavou as mãos e tal. Aí quando você vira pra cá, no seu balcão, você se depara com essa linda vista. É bonito, não é, gente? Olha só. Tá legal? Quer ver? Vamos ver mais de perto? Olha mais de perto, então. Esse aqui, gente, é a Lagoa dos Quadros. É o pôr do sol mais lindo do Rio Grande. Pôr do sol na serra, com a lagoa na frente. E a 500 metros do mar, meu caro. Onde isso? Aqui em Capão da Canoa, no Rio Grande do Sul. Vai dizer que não é bonito? É diferenciado. E você pode estar comprando esse apartamento, ainda pagando parcelado diretamente com o proprietário, meu caro. Olha só que bacana. Vai dizer que esse vídeo não te encontrou do nada? É para ser seu esse imóvel. Sinta-se à vontade no seu apartamento. Você está apenas um clique de vir para esse apartamento. Clica aí, vem. Vamos continuar. Aqui nossa cristaleira. Aqui nós temos já o nosso Venax ali, né? A cervejeira. E um lugar para você colocar o seu vinho também, meu cara. Olha só que interessante. Olha que linda essa cristaleira. Aqui também você pode colocar vinho. Aqui tem um split, tá, gente? Também. Aqui é tudo cheio de espelho, ó. Dá uma amplitude muito bacana. Eu quero te mostrar a vista desse lado aqui, ó. Olha só. Que legal aqui, gente, ó. A mesa de jantar. É toda de laca, tá, gente? Com vidro. Olha a nossa sala de estar, já vamos chegar lá. Olha só que lindo esse lustre, ó. Bem diferente mesmo, ó. Tem muito diferenciado. Bacana demais esse lustre. Meus caros, aqui então é a nossa sala de estar, tá? Duas poltronas, um sofá aqui, dois lugares. Que ele também vem pra frente, vira uma cama retrátil. Deixa eu te mostrar desse ângulo aqui, ó. Olha só, nosso painel de televisão, ele tem mais umas gavetas espelhadas. Todo o painel aqui em melanina. O nosso forro é todo rebaixado em gesso. Não é sanca, é com fita de LED, meu caro. O que é de mais moderno e mais novo, tá aqui nesse apartamento. Olha só, deixa eu te mostrar essa vista aqui de novo. Dá uma olhada lá. E detalhe, você tá a 20 metros do Supernacional, meu caro. Ali, ó, deixa eu te mostrar. Aqui, naqueles pinheiros ali, ó. Ali é o Nacional. E aqui, meu caro, ó, deixa eu te mostrar outro detalhe muito importante desse imóvel. Eu até vou ensaiar também isso pra você. Você dá licença a mim sentar na sua poltrona, no seu apartamento? Então, olha só. Acabei de sentar. Aqui eu posso estar vendo a televisão, né? Posso estar conversando com alguém lá na sala de jantar.
ou com alguém lá na cozinha, ou eu posso estar conversando com alguém aqui na churrasqueira. Isso, meu cara, ali é churrasqueira, ó. Ou eu posso estar vendo o mar, tá vendo o mar lá? Olha a distância que a gente tá do mar, meu cara, bem pertinho, como você sonhou, como você pediu pra Deus ali, bem pertinho do mar. Olha aí, gente. E ali na beira-mar tem uma praça. Você pode ir lá, tem crepe, tem churros, vende-se bebida, tem banheiro. Olha só que lindo, você tá a 400 metros do mar, bem pertinho, como você sempre sonhou, não é? Ó, você já achou o corretor, já achou o imóvel. O que você tá esperando? Vem morar no Rio Grande do Sul. Aqui é a nossa churrasqueira. Olha só que interessante. Tem uma porta aqui, meu cara, ó. Ela vai até aqui. Vai dar uma escondida essa porta, tá, gente? Ali na churrasqueira. Por que isso, Diego? Porque aqui do lado da churrasqueira, deixa eu te mostrar. Aqui do lado da churrasqueira, nós temos a nossa área de serviço, ó, toda integrada aqui a churrasqueira. Área de serviço. Aqui temos mais armários para você guardar suas coisas aqui. Aqui nós temos, ó, já prontinho, ó, um espaço no móvel para você guardar a sua esteirinha aqui para secar a roupa, gente. Não é legal? Bem pensado em tudo, em todos os detalhes para você. Olha só, armário para você estar guardando aqui os produtos de limpeza, né? Aqui mais espaço, ó. Mais espaço. Olha só, gente, não é interessante? Olha o tamanho desse armário aqui na área de serviço. Aqui atrás de mim, ó, máquina de lavar e secar, mais uma piazinha aqui para você estar escondendo as suas roupas sujas. Tô brincando. Ó, gente, ó, aqui tem um junker já prontinho para aquecer a água, mais armários aqui em cima. Olha o detalhe aqui, gente, olha que bacana. Aqui eu posso estar fechando, ó. E essa porta aqui, meu caro, ela conecta com a tua cozinha. Olha só que interessante. Então, você tá na cozinha ali, tá uma bagunça ali, joga tudo pra cá, fecha aqui, esconde ali, esconde lá. Beleza, tá pronto. Olha quantos armários tem na cozinha. Nossa cristaleira. Olha a nossa vista daqui, é muito linda, hein, gente? Agora eu quero te mostrar os dormitórios, vem cá. Aqui o espelho. Bastante espelho, na verdade, aqui, hein? Aqui, meu caro, aqui é a primeira suíte. São duas suítes, lembrando. 124 metros de apartamento. Duas suítes com lavabo, com box. Sabe o que é o melhor de tudo, gente? Você não precisa ter todo o dinheiro para vir morar aqui. A gente consegue um prazo para você pagar direto com o proprietário. Isso não é interessante? Não é legal? Duas camas de solteiro. Olha o guarda-roupa aqui, gente. Até eu vou abrir para vocês verem aqui, ó. Olha só. Bem espaçoso. Note que a tomada ali, gente, ó, o plug de ligar a luz é dentro, é no guarda-roupa, é feito sob medida. Nada de Casas Bahia, é feito sob medida, especialmente para você, querido. Olha só o banheiro dessa suíte, prontinho. Até as toalhas são novinhas, zero bala. É só você vir e tomar posse desse belo presente que chegou aí no teu celular, aí na tua televisão. Olha só, aqui é a suíte principal. Nós temos uma penteadeira aqui para nossas moças bonitas que assistem o vídeo. Tá se fazendo aqui, né? O seu... ficando mais bonita, né? Fazendo a sua maquiagem. Aqui, meus caras, eu tô abrindo aqui já, ó. Para você ver. Bastante armário para você guardar aqui essas coisas, né? Esse cantinho, então, aqui é da você, né? É de você, menina. Você, minha senhora, que está procurando um imóvel e quer no seu dormitório um lugar para você ficar bonita, linda, perfeita. Tô brincando, gente. Olha só, aqui tem mais, ó, mais gaveta, gente, ó. Ó, a penteadeira aqui é muito linda, né? Aqui, olha só que detalhe aqui, gente, no guarda-roupa. Esses triângulos com fita de LED, meu cara, olha só. Aqui é o guarda-roupa, já vou te mostrar o tamanho dele. Aqui, gente, ó, uma cama de casal. Olha só que legal aquela cabeceira. Com os LEDs atrás, muito linda também. Aqui, gente, as janelas são de vidro do chão até em cima, para dar aquela sensação de ambiente aberto, né? Aqui vai a televisão, ali em cima o móvel. Podia colocar um móvel, ele colocou um móvel diferenciado, todo espelhadinho. Aqui também já tem ar-condicionado split. Ó, gente, ó, aqui o banheiro da suíte principal. Lindo, né?
prontinho, você não precisa fazer nada, meu cara. É só vir e tomar posse do seu imóvel. Aqui, ó, mais armários. Aqui também, deixa eu ver se abre aqui. Esse aqui não abre. Mais espaço aqui. Vem cá, deixa eu te mostrar o tamanho desse guarda-roupa aqui, gente. Olha só, são três portas. Uma, duas, três. Vamos abrir a do meio aqui, ó. Vamos ver. Puxei pra cá. Ó, bastante espaço. Aí tem as gavetas com vidro, meu cara, ó. Pra você ver onde é que tá as suas coisas. Olha só que interessante. Gente, o apartamento tá à venda. Se você gostou, clica no botão aí. Vem conhecer o seu mais novo endereço. Se localiza-se aqui na praia de Capão da Canoa, Rio Grande do Sul, a 400 metros do mar, com uma vista especial, tudo prontinho, preparado especialmente para você. Você mesmo que está olhando aí, está sentado na televisão, está vendo com a sua esposa, pega na mão dela e diz assim: amor, nós vamos para Capão da Canoa, vamos lá falar com o Diego. Ele diz que não precisa pagar todo o apartamento, vamos lá. Isso mesmo, meu cara, vem ver esse apartamento que pode ser seu. Aqui, meu cara, ó, olha só, vamos finalizar. Olha que lindo a vista vai ser aqui do pôr do sol quando o sol baixar lá na lagoa. Olha só. Quer ver mais de perto? Vamos ver mais de perto. Olha aí. Tá lindo demais. Aí você vira pro outro lado aqui, meu cara, ó. Você vira pra cá. E ali está o mar, meu cara. Olha só, o nacional também tá aqui pertinho. Você pode fazer rancho nacional. Olha só. Não é demais, gente? Meus caros, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Até o próximo vídeo. Deus te abençoe, te dê saúde, te dê paz, prospere teus negócios, né? Para que você venha comprar esse lindo imóvel aqui comigo, te aguardo. Clica no botão aí. Até mais e tchau.